No município de Juazeiro do Piauí, um criador de ovinos tem conseguido realizar bons negócios através do beneficiamento de carnes nobres. Na propriedade, são criadas cerca de 500 ovelhas da raça Santa Inês. Mas, para garantir uma maior produtividade, são comprados por mês cerca de 360 cordeiros de uma associação de criadores da cidade de Betânia do Piauí. Veja na reportagem de Raimundo Lima. Pernil, carré, picanha, filé. Tudo devidamente separado, pesado, empacotado e com valor agregado. Foi essa a estratégia adotada pelo Aloísio para crescer na atividade como criador de ovinos, fazer o beneficiamento da carne. A gente começou há aproximadamente 2 anos, né, que a gente viu a oportunidade do beneficiamento da carne de cordeiro e um mercado ainda em aberto. A princípio a gente começou com produção própria, né, a gente fez o primeiro confinamento com 70 animais. Dali em diante a gente começou a fazer os cortes, viu que o mercado na verdade era bem maior do que a gente imaginava, né, e a gente foi crescendo devagarinho e hoje a gente já não consegue com a nossa produção atender a nossa demanda aqui da empresa. A empresa de produção de cortes ainda é jovem, tem apenas 2 anos, mas já produz um volume suficiente para o empresário se dar conta de que está no caminho certo. Aloísio atuava como advogado, mas cresceu numa família com fortes ligações com o campo e a criação de animais. O pai, por exemplo, é consultor do Serviço Nacional de Aprendizagem Rural, o SENAR, e foi numa das consultorias que o filho decidiu que iria investir no beneficiamento de carne de carneiro. Meu pai é instrutor do SEBRAE SENAR, né, justamente nessa área de beneficiamento de carcaça. Ele dá esse curso ensinando você a fazer os cortes derivados do cordeiro. Então a gente, com essa oportunidade, de um lado, meu pai de qualificar a gente para fazer e a oportunidade de um mercado em aberto, a gente começou com essa ideia de beneficiar as carcaças e comercializar. O empresário tem uma propriedade de 500 hectares com 500 ovelhas da raça Santa Inês. Trabalho a grande maioria Santa Inês. Né? A gente fez esse trabalho, as nossas matrizes cresceram, que era o que a gente estava precisando de tamanho, habilidade materna. E agora a gente vai entrar com o reprodutor Doppler, né, para dar esse acabamento, né, mais carne na carcaça. A gente tinha dificuldade de comercializar. A gente produzia, né, aqui por exemplo, tem um pequeno lote de aproximadamente 60 animais. Mas a gente tinha dificuldade de comercializar esses animais. Então o que a gente viu? Se eu estou com essa dificuldade e existe um mercado de corte, vamos experimentar. E aí que a gente deu esse start, né, para tentar comercializar a nossa produção inicialmente. O Santa Inês ele é um animal que, quando bem criado, ele tem uma precocidade, né, e uma habilidade materna muito boa. Então a gente consegue tirar um animal bem novo, que é esse animal que a gente comercializa, né? Nossa empresa Cordeiro Premium, o nome Cordeiro remete justamente a esse animal mais novo, né? Um animal precoce, que é um animal que tem a carne mais saborosa, não tem aquele odor tão forte, uma carne mais macia, mais clara. O Santa Inês consegue nos entregar isso também. O Doppler vem para dar um acabamento final, que é o que a gente vai iniciar a fazer agora. Para manter a empresa funcionando, compra animais de criadores da cidade de Betânia, a 511 quilômetros de Teresina. Por quinzena, são comprados 180 cordeiros das raças Santa Inês e Doppler. A compra é feita de uma associação de criadores do município. A gente fez uma visita inicialmente, né, para conhecer e ver a qualidade dos animais lá que eles produzem. Fomos muito bem recebidos e vimos que, na verdade, o que a gente imaginava foi superado N vezes, ou seja, eles produzem muito bem. Eles têm animais que são de excelência. Então a gente viu a qualidade e assim a gente começou de forma mais tímida
E hoje a gente vai, à medida que o mercado aqui vai crescendo, a gente se organizando, a gente cresce junto com o pessoal de Betânia, que é quem nos fornece, né, todos os animais. Aqui é só uma pequena parcela do que a gente produz, o grosso vem de Betânia. Os 60 animais a gente recebe quinzenalmente. A gente recebe esses animais no ponto de abate, no abatedouro, né, certificado, faz o abate e transporta para cá, para a nossa estrutura, em caminhão frigorífico. Né. Chegando aqui, a gente armazena na câmara e a gente vai tirando, fazendo os cortes diariamente, congelando, e a gente dá seguimento ao processo, né, até a comercialização em Teresina. Antes de trabalhar com beneficiamento, o Aloísio já era criador de ovinos. Quando descobriu que o corte de carnes era algo que era mais lucrativo, foi então que ele decidiu abandonar de vez o escritório de advocacia e vir trabalhar no campo. A fábrica de beneficiamento funciona hoje no município de Juazeiro do Piauí. Quando visitamos a estrutura, os 5 colaboradores trabalhavam na fabricação de linguiça, mais um produto da carne de carneiro com boa aceitação no mercado. Agora, o tempero dessa carne que é produzida a linguiça, ele tem que ter todo um toque especial, né? Na verdade, esse tempero, ele tem para vender, ele é comprado, a gente tem a receita dele, aí tem que botar todo o peso certo para a quantidade certa de carne, a quantidade certa de gordura, que é usado gordura de porco nessa carne, tem toda a quantidade, e a quantidade certa de tempero, tem um pouco de água, a quantidade certa de água também, aí tem que mexer bem a carne, servar bem ela, para pegar bem tempero na carne toda, né, no produto todo. A linguiça, na verdade, muita gente acredita que ela seja um subproduto, né, mas longe disso, a gente faz sim uma seleção também dos cortes que a gente utiliza, mas na intenção de utilizar a carcaça como um todo. Alguns cortes a gente não consegue embalar e sempre tem alguns pequenos retalhos, né, que a gente tira ali da carcaça. E esse a gente faz, a gente moe e no final a gente tem a linguiça, né, produzida. Atualmente, os cortes beneficiados aqui estão presentes em 90% dos restaurantes da Zona Leste de Teresina, no litoral do Piauí, além de supermercados da capital. As peças têm pesos que variam de 0,5 kg a 1,2 kg, valores que já foram definidos pensando no perfil do público consumidor. À medida que a gente vai trabalhando, a empresa vai crescendo e mostrando qualidade, a gente vai conseguindo expandir, né? Acredito que não tenha melhor propaganda do que o boca a boca, e dessa forma a gente vem crescendo, e hoje eu acredito que boa parte dos restaurantes da Zona Leste, alguns Zona Sul, Parnaíba, a gente já atende boa parte desses restaurantes. A ideia a princípio era da gente vender apenas para o consumidor final, né? E o consumidor final, a gente vê que a tendência das famílias hoje, cada vez famílias menores, com pouco espaço. Então, em pouco espaço, que eu te digo, de armazenamento em casa. Ou seja, a família hoje mora quase todos em apartamentos, onde você tem o congelador da geladeira apenas. Né? Então, a gente faz cortes pequenos para que você, caso queira, compre nossos cortes e consiga armazenar com tranquilidade. Né? Trazendo, indo na contramão daquela venda de carcaças de animais inteiros ou banda, né, que hoje poucas famílias têm a condição de armazenar. Então a gente entrega embalagens pequenas, né, para lhe entregar a praticidade também. Para o futuro, o empresário planeja aumentar a capacidade de produção da fábrica e conquistar mais mercado consumidor. Acredito que hoje eu trabalho bem mais, mas sou bem mais feliz, né, porque eu gosto disso. Eu amo, na verdade, essa parte da criação, de estar aqui dentro do chiqueiro e de acompanhar todo o processo, né? Não só a criação, mas a parte do beneficiamento, comercialização como um todo. É o desenvolvimento da ovinocultura, né?